mai fumare? La vela, vamos a navegar. Sí. Boa tarde, marujos. Não. Pera, vou perguntar de novo, tá? Boa tarde, marujos. Não são obedientes. Quero um grito das pessoas mais felizes do barco. Muito ruim para nos alegrar, marujos e marujas. Vamos deixar o nosso tapiche agora. A partir de agora, mãozinhas para dentro, por favor. Acabamos de deixar a igreja matriz de Porto Belo, que foi construída no ano de 1814 com azeite de baleia, pedra e argila, ao lado esquerdo da nossa embarcação. A famosa praia de Porto Belo, marujos. Capital náutica dos cruzeiros marítimos, sim. Atrás daquele morro, bombas e bombinhas, marujos. Capital náutica do mergulho ecológico e também cidade preferida.